Bom dia, galera. Acordamos nós aqui no Parque Malve. Nós vamos hoje lá naquele morro ali. Tem até uma névoa lá em cima, não sei como vai estar lá. Mas agora há pouco estava bem nublado, agora deu uma limpada. E nós vamos aproveitar e vamos dar uma passeada lá no Pico Malve. Chegamos na estradinha de terra, saímos ali do asfalto e vamos subir. Vamos ver como vai ser a subida aí, hein? Será que vai ter cobra hoje, Eduardo? Vou na garupa. A última vez eu subi, nós achamos uma cobra no meio do caminho, lá em Bombinhas. This heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine? Think about you every time. I remember that it's over. Yeah. You never break, you never lie. You're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. Galera, pelo que eu vi ali, o pessoal chegou ontem, então pode acampar aqui, ó. Se você quiser passar a noite aqui para ver o nascer do sol, isso que é muito bonito, tá todo com neblina, parte de baixo, fica legal. Bom dia. Essa árvore, gente. Essa é aquela árvore do Nordeste lá que acumula água. Olha que linda. Tem lhama também. E o pessoal tá vendo ali embaixo. Não sei se a gente vai conseguir ver alguma, mas tem umas várias delas por aqui. Galera, ali tá o mirante, que nós vamos subir ali. E aqui, muito alto. Lá tá a cidade, tá o Eduardo sentado, descansando um pouco. O parque tá ali embaixo, pelo que eu vi, dá 4,5 km, mais ou menos, tá ali aqui, ó. Tem um fusquinha subindo ali, ó. Aqui você pode subir e descer, dar a volta e subir, descer aqui. Na verdade, nós deixamos a moto lá e encaramos a subida, que não foi também, foi bem... Dá pra fazer um exercício, mas foi bem cansativo. Ali dá pra pousar helicóptero, quando eu tiver vindo. Ah, sim, sim. Aqui tem uma filinha pra tirar foto, porque todo mundo quer tirar foto ali no mirante. Aqui, ó, tem a estrutura também de caldo de cana, lanche. Ele tem um estacionamento com parquinho para criança. E vamos descer. Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night. Oh, miss your flight.
get soaked to the skin, feel free. Shut the world out. Então, galera, de manhã nós fomos lá no Pico Malve. Aí agora o Eduardo tá aproveitando a água aqui, ó. Tem a torneira ali, só engatar e abastecer. Depois a gente terminar a nossa visita para ir embora. Vamos passar pelo Grupo Mal, pela loja muito grande. Não deu para ver direito porque não deu tempo de ligar a câmera. Chegamos, galera, mas é muito alto, dá muito medo. Acho que se eu soubesse a altura eu não teria vindo, porque olha lá a cidade, é muito alto o lugar. A igreja é linda. Galera, chegamos, mas dá um medo. Eu acho que eu não saberia de novo, não. Muito alto, mas a igrejinha é linda. Fica num morro muito alto, vou mostrar aqui dentro dela. Chisita Alpina, igreja no alto. Ela é linda. Olha que gracinha. Linda, linda, linda. Parece que ele tem missa aqui normal. Inspirada na igreja da Itália, do norte da Itália. Ela é muito linda. Olha a altura que nós estamos.
Meu Deus, isso é muito alto, gente. Aqui dá pra ver toda a cidade. Vai lá no morro pra fazer umas imagens de lá. Olha que linda, galera. Que lindo com esse céu azul. Aqui em cima tem sanitários. Aqui, galera, é o voo lá de cima de parapente. E vou subir aqui para fazer umas imagens aqui de cima. A pipoca tá ali embaixo. Agora vamos descer. E o medo é grande agora para descer também. Mas seja que Deus quiser. Cidade é enorme, dá para ver toda a cidade aqui de cima. Essa construção não é muito velha, parece que foi 2012 que ela foi feita. É muito bonito, mas dá medo, hein, para subir. Bom, galera, então vou finalizando meu vídeo aqui nesse lugar lindo, Jaraguá do Sul. Tivemos uns passeios bem bons por aqui, uns lugares incríveis para visitar. E se você não é inscrito no canal, já se inscreve, já deixa aquele like, faz o comentário. Vamos ajudar esse canal a crescer, porque tem mais aventura por aí. Vamos acompanhar a gente que vem mais aventura, tá? Viaja com a gente aí, sem pressa. Up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far.